Bom dia, hoje eu vim buscar o médico Bruno, passar aqui no mercado aqui. E eu acho que não dá pra tomar um suco. Ela disse, tem que subir lá em cima. Primeiro eu vou aqui embaixo, depois eu vou lá aqui no mercado. Agora vamos ver se eu acho o que eu quero, né? Se ela na praia grande não tem, então vou ver se tem aqui. Era cogumelo. Eu não acho cogumelo lá. Não consegui achar o cogumelo que eu queria, nem o broto de feijão que eu quero também não tem. Vou ver se eu acho lá no. Deixa eu ver se eu acho lá no. No outro hortifruti. Aqui não tem. Adoro isso aqui. Um monte de coisa aqui gostosa. Não sei se eu acho que eu quero. Boa tarde, cheguei. Consegui comprar o que eu. Só duas coisas que eu consegui comprar, que foi o arroz. O broto e o macarrão de arroz. Que eu gosto de comer esse macarrão de arroz. Que não tem leite. E é muito bom. Hoje eu vou fazer um suquinho. Aí vou. Eu queria cogumelo, mas não tinha cogumelo shiitake. Não sei, tá faltando um monte de coisa ainda lá no mercado que eu queria, não tinha. Aqui até entendo, mas em Santos, tipo, que não tem. Mas tudo bem. Aí, tava lá no ano e tava cheio. Muita gente gripada. Mas eu ainda continuo usando máscara. Mesmo liberando lá geral, um monte de pedalhada, tudo tossindo. Eu falei, o quê? Ficar de máscara. E eu esqueci de gravar na loja de linha de crochê. Fui lá pra comprar uma linha, só que não tinha cor. Ah, eu vou. Só me dar o seu telefone, quando chegar eu te aviso. Aí eu fiquei calculando, falei, caramba. A linha custa R$23 pra mim ir lá buscar a linha, sendo que no site. A mesma linha tá 23, não, 22, então compensou comprar pelo site, né? Porque eu vou pagar transporte, a conta não fecha, não dá. Aí não dá. Tem que abaixar mais essa linha, pra eu poder ir até lá pra buscar, tá ruim. Vou comprar tudo pela internet, sério mesmo, pelo amor de Deus. Boa tarde. Eu vou me passar de manhã hoje. Isso. Já hoje na tarde. Vou tentar de fazer isso. Eu já tô bem animada, né? Bem animada. Aperto o braço. Quem me deixa animada? Meu grupo é o dos BTS. Vamos lá, a Lorena fala. Oi, pessoal.
A cozinha é muito pequena, né? Eu tenho que ficar afastando toda hora, eu sou jogadora, mas então, lá, poder entrar aqui para poder lavar o rosto. Ainda não deu para fazer o planejar aqui. Eu vou modificar. Por exemplo, o local dessa pia, que não deveria ser aqui, deveria ser para lá, e isso vai para cá. Porque ali bate dentro, eu gosto de ficar a caixa aberta. E toda vez que eu tenho que cozinhar, eu tenho que fechar a porta. Não dá, eu acho que não dá. Eu gosto. Por isso que quando alguém aqui para fazer essa mudança, eu vou modificar. Porque ela ia lá e tudo para cá. É isso mesmo.
de abóbora. Ui, que coisa deliciosa. Caldo de abóbora com frango. Eu queria com carne seca, mas o marido não foi buscar. Então, já finalizando, já vou comer. Ai, meu Deus, como tá gostoso. Vou temperar o feijão. Tá tudo atrasado hoje. Tô finalizando a peça. Ai, ai, hoje tá um sol. Já mudei de lugar aqui. Vamos ver se a claridade ajuda, né? Senão eu vou ficar cega. Deixa eu ver se dá pra virar aqui pra ver o sol. Ai, tá um sol de lascar lá fora. Que bom, né? Ajuda bastante. Esse príncipe aqui, coisa linda também. Vamos lá, vamos ver se consigo terminar hoje isso aqui. Vou fazer duas alças aqui. Finalizando aqui o caldinho de batata com cenoura. Uau, adoro quando chega o frio. Adoro. Minha televisão super alta. Aí eu tava aqui falando. Ai, meu Deus. Eu coloquei muita pimenta na sopa. Mas tá ótimo. Mas o problema é a pimenta, que eu não posso comer muito. Eu esqueci. Eu coloquei pimenta, páprica pimentada e pimenta do reino.
Vou colocar a pimenta do reino. Sabe que pimenta já tá, tá bom, né? Eu coloquei a de ontem, mas tá ótimo. Esquenta tudo. Ai, eu adoro frio. O problema é a dor que eu sinto nas costas por causa do frio. Mas é bem? Pois é. Por causa do... Eu caí, trincou o osso aqui, né? Então, tá doendo muito. Essa semana toda eu fiquei muito mal de cama. Aí eu tô na base da sopa. Todo mundo tem que tomar sopa, porque eu gosto de sopa. Se quiser comer outra coisa, faça. Não? Sou a cozinheira. Boa noite. Bom dia, bom dia. Ai, hoje tá um sol, depois eu tiro uma foto lá fora. Ah, meu cabelo. Não deu tiro ainda. Acabei de acordar, gente. Tomar um cafezinho. Terminei. Almofada. Fiz uma almofada. Era aquela peça que eu tava fazendo. Transformei em almofada. Depois eu quero fazer uma outra. Acho que é na cor terroca. Acho que é isso que eu vi. Ai, ficou muito bonitinha. Eu vou colocar lá no meu canal. Ai, meu dia a dia. Eu... O que fazer o dia a dia da Fabiana? Pois é, nada. Ai, eu tenho essa linha. Tô esperando outra linha chegar pra começar outro trabalho. Enquanto isso, eu acho que eu vou fazer uma boneca. Não sei, eu vou ver.